Sabe quando você está trocando uma ideia sobre um carro esportivo e de repente vem alguém e lança a seguinte pergunta: mas e o consumo? Bom, se essa pergunta for sobre esse Volvo aqui, ela é muito válida, porque apesar de cumprir com 0 a 100 na casa dos 4 segundos, o consumo médio desse modelo está na casa dos 22 km por litro. Eu sou o Lucas Kenji e você está no canal da Web Motors. Então, se você gosta de carro, quer ver um monte de teste comparativo, já se inscreve no canal e badala o sino, porque toda semana tem conteúdo fresquinho para você. Esse aqui é o Volvo S60 Polestar Engineered. Olha só que nome bonito, que quer dizer simplesmente que esse modelo foi desenvolvido pela divisão esportiva da marca sueca. Agora, o grande ponto aqui, o ponto alto, é a versatilidade, uma vez que ele tem motorização híbrida que tem 407 cavalos de potência. Eu falo mais sobre o trem de força daqui a pouquinho, porque os principais diferenciais dessa versão estão em aspectos estéticos e dinâmicos. Para-choques são mais agressivos em relação à versão padrão, enquanto as rodas de 19 polegadas aprisionam discos de freio perfurados e ventilados de 371 centímetros da Brembo. Já a suspensão conta com amortecedores ajustáveis, assinados pela Ohlins, com regulagem manual de carga, além de uma barra antitorção e molas mais baixas. Por dentro, o elemento mais chamativo é o cinto de segurança, com tonalidade que remete à cor das pinças de freio. Outro diferencial é o conjunto de bancos esportivos com revestimento de couro Napa. Já o layout do interior é muito semelhante a qualquer outro Volvo do alto escalão. Há elementos em couro, alumínio e preto brilhante, mas as telas digitais que compõem o painel de instrumentos e a central multimídia continuam sendo o maior chamariz do interior. No entanto, já é preciso fazer uma atualização no sistema para que o acesso ao Android Auto e Apple CarPlay possa ser feito sem a necessidade de cabo. Um carregador de celular por indução também é outro item bem-vindo. O Volvo S60 vem carregado de tecnologias semi-autônomas. A principal é o Pilot Assist, que é mais ou menos como se fosse um ACC, um piloto automático adaptativo, só que ele interfere na aceleração, na frenagem e também na direção. Esse Volvo S60 tem 4,76 m de comprimento, é a mesma medida, por exemplo, do Audi A5, só que o entre-eixos é de 2,87. Você vê que é um carro bem espaçoso, muito confortável mesmo, mas você pode notar que o túnel central é bem alto, muito por conta dos ajustes, do posicionamento da bateria elétrica, então realmente não dá para viajar aqui no meio. Você vê que é um carro mais ajustado para quem viaja nas pontas, até por conta da posição da saída de ar-condicionado, que é aqui na coluna. E outra parte de praticidade, conforto, está aqui, ó, entradinhas do tipo USB-C. Eu citei o Audi A5, a gente já avaliou esse carro. Para você conferir, só clicar na bolinha. O porta-malas tem 442 litros e vem com um cabo para carregar as baterias do sedã híbrido. Ele pode rodar usando só motor elétrico em velocidades de até 49 km por hora. Bom, por tudo que você viu até agora, já deu para perceber como esse carro realmente é versátil, né? Ele entrega tecnologia, entrega capricho estético e essa versatilidade também está presente aqui em termos dinâmicos, na hora de dirigir. E isso você consegue regular muito bem por meio dos modos de direção, os drive modes que você consegue mexer aqui. São 4 modos. Eu estou aqui na parte híbrida, então tá muito silêncio aqui, carro super confortável. Agora, se eu mudar aqui para baixo para o Polestar Engineered, que é o nome da divisão esportiva, aí sim o carro já muda um pouquinho de figura, você já ouve a presença do motor e consegue perceber também que a suspensão fica mais durinha, direção mais direta e o carro muito mais ligeiro. Então, quando esse sedã usa
toda a potência do motor a combustão e o motor elétrico, ele consegue atingir a velocidade de 100 km por hora em 4,4 segundos a partir da inércia. Isso significa que ele é só 4 décimos mais lento em relação à Mercedes C63 AMG, então você já consegue ter por aí uma noção de como esse carro realmente é impetuoso. E embora todo esse ímpeto que eu pontuei agora, esse carro não tem a mesma pegada de um modelo da AMG, de um modelo da Motorsport, muito por conta da questão sensorial, da questão acústica. Isso porque, pelo fato de ele ser um híbrido, você não sente a presença do motorzão entrando um ronco mais firme, e nem o ambiente interno é tão esportivo assim, ele não suscita tanto a velocidade. Sendo assim, para ter um comparativo mais correto, o desempenho desse modelo lembra mais o do BMW 330e, apesar de esse sueco ainda ser um pouquinho mais performático. Agora, deixando de lado essa parte mais de desempenho, mais arisca para falar sobre consumo de combustível, realmente esse carro aqui dá um baile e aí chega a ser covardia, porque usando esse sistema híbrido, ele consegue fazer uma média de 22 quilômetros por litro, mais ou menos, e esses números valem tanto para a cidade quanto para a estrada. E um fator muito positivo também é que ele consegue rodar apenas no modo 100% elétrico por até 49 quilômetros. O S60 é com certeza um dos carros mais versáteis que eu já dirigi, porque ele é muito tecnológico, muito confortável, mas também muito, muito rápido. Só que ele não é tão explosivo em relação a modelos de divisões esportivas dos concorrentes. A palavra de ordem aqui é o equilíbrio. Agora, esse modelo aqui, nessa versão, custa R$ 38 mil a mais em relação ao S60 R-Design, só que ele não tem mudanças de motor e câmbio, são só aqueles aspectos dinâmicos e estéticos que eu citei no começo da matéria. Então, se você não é muito ligado nisso, vale sim a pena ir na versão mais em conta. Agora eu deixo a sugestão para você conferir o teste do BMW 330e e também tem aí o Mercedes A35 AMG. Muito obrigado pela sua audiência, forte abraço, até o próximo vídeo.